Listando. Bien, look, con blues. Cuando boomerang. Cheira bugada, rapaz. Certo. Vamos de fogo fodão dessa vez. Não estou acostumado de fogo fodão, hein? Desafio aí pra nós. Aí, vou de fogo fodão ou de boomerang? Vamos ver se... Calma aí, deixa eu ver se estamos online. Eita, tirei dali. Isso aqui, né? Que o dano vai ser insano. Deixa eu mandar o link aqui pra galera, que depois eles me cobram. Vamos aí. Um momentinho. Vamos ver se apareceu aqui pra nós. Ainda não apareceu. Ah, agora sim. Pegar o link aqui. Meu, rapidão aqui pra não cair. Beleza. Galera, é, senão o pessoal fica bravo comigo depois. Não mandou o link. Todo mundo aqui sem querer, mas beleza. Só por aqui então, hein? E aí, galera? Fodão. O bumerangue. Bora. E a sala aqui. Deixa eu mudar a tela. Tá certo aqui? Vamos de fodão. E agora? Tava querendo de daninóia. Beleza, vamos de fodão aqui. Vamos mudar um pouco o estilo de jogo. I feel so alive.
Vamos lá, convertemos aqui. Vamos dar não mesmo. Certo, seguir. Just what I'm saying, I ain't never trying to front. I'ma show you, girl, what's up. You can show me what it's love. Then we ride off in the sun. Yeah, this must be certo, então só bora então, hein? Vamos com esses status aí. Já marquei nosso filho. Cheiro salva 192. Deixa eu entrar aqui no celular, no outro celular. No YouTube. E aí, fantasma. Já já, hein? Já começar aqui já, hein, galera. Vamos ver no coveiro, já entrou aqui, rapidão. Salve Spencer ML. Salve pro David e Lucas Costas. Só bora aqui então. É. E aí, Vase 69. Cindy e Neném. Primeira vítimas. Tô muito feliz hoje. O Power mais 13? Faz de dardo? Ah, de dardo não. Boomer. Uma vantagem. Salve, Pato Gamer. Boom. Faldão, só um pull. Boa noite, Pistremo. Salve, gameplay. Salve, salve, berro. Marciai Trini. Marciai aqui. Nossa, parece que essa arma é um pouquinho mais pesada. Essa é minha? Só bora aqui. Vamos ver as lendas aí. Esqueci de divulgar aqui no jogo. Salve... João Buquerque. Cadê os outros top 10? Daqui a pouco eles aparecem aí. É, hoje eu tô mais esperto. Eita, sim de neném novamente. Deixa eu ver se eu acerto aqui. Nenhum nem outro. Esqueci aqui. Era 10, 17. Não lembro.
Já tem uns caras apelões aí. Eu posso jogar com você? Hoje é Cover aí, ó. A dupla finalista aí do Cross Servidor. Não, ontem aí tivemos apelões aí, o gameplay. No Break e o Arcangel. Perdemos duas ontem. Salve, Rick Gamer! What if it don't matter what I think? All that matters what I represent. But I go and get mine. I put it all on the line. This is for all of the times they never thought I would shine. Put on your shades. Why? Without them, you're blind. I got balance problems. I can't leave my work. Either working or I'm working on my work. My girl know I'm stressed. I could use a breath. But she know that I work better when I'm pressed. Do the numbers, but I'm unimpressed. Never happy. Entendi. É, vai ter uns apelões aí daqui a pouco. Deixa eu divulgar aqui no jogo rapidão. Sai uma vez aqui na sala. Vai, irmão. Também 2x2. Vamos aos apelões. Morri, filho. Próximo torneio? Vai ser. Tô achando que vai ser de 30 ou 50k. Ah, lança épica é melhor. Estou esperando a lança épica. Ela tem atributos. Vou
inputs necessários, preciso. Eita. Salve Paulo Henrique, tamo junto. É, as pérolas que faz. A música tá um pouco mais alta que sua voz. Tô falando um pouquinho baixo. Caso tá bom, tá ótimo. 1042, quantos caiu no estado? Tá uma metade disso aí. Isso aqui é diferente, né? Salve, tio Nunox. É, ainda não pegamos ninguém até mais aqui não. Salve, salve, surfista diletante. Rick Gamer, mas servidor. Rick Gamer, que servidor. Depende, hein? Chatão, hein? Vamos justa. Rapaz, quanto que eu gastei? Meio difícil de saber, porque é em dólar, né? Mas um mínimo aí de 15 mil dólares, acho que foi. Now they see me cause I'm in a man. On a rush like adrenaline. How they sleep I don't understand. Went straight through a recession. Tables turn, life's a lesson. Working hard, hardly stressing. Working hard for perfection. Working hard for perfection. Eita. This my realest confession. Bottle service in my section. Now you see my reflection. Precisa colocar um botão aqui, né, de alto-falante. Será que eu caí aqui no jogo? Vamos esperar aqui. É o Diablo e Tobirama. Vamos matar enquanto isso aqui. Você é louco. E aí, mano? E aí, Miguel Fernandes? Pegar alguém tá difícil. Se eu fui duelo? Não, esses dois, três dias eu não fui duelo não. Já tô lenda já. Deixa o pessoal pegar também, né? Então, bora aqui. Duelo é mais massa. Será que é certo aqui os dois? Deixa eu ver aqui. 40.
Mas da hora então. Já já deve aparecer aí. Justa? Ixi, justa? Justa não gosto muito não. Cadê os cara? É. Tomando uma cerveja e assistindo live, hein? Que isso? Eita, esqueci de cortar os comandos malucos. Now you know you should have ducked, nigga. Now you falling for my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? Now you know you should have ducked, nigga. Now you falling for my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? Não, daqui a pouco eles vão aparecer aí. Falcão Polos. Seria top os top 20 no PVP. Daqui a pouco eles aparecem. Mas na época o dólar tava 3 e pouco, né? Tem essa diferença também. Eita, pegar um boot aqui, rapaz. Esse cara tá com a skin antiga do frango amarelo. Não sei. Salve Lucas Silva, a lenda viva? Não. Não, ontem foi, mas... ontem fui pegado, né? Onde apareceu os tops aí. Aí, tô se apertar cancelar aqui de novo. Vou matar logo isso aqui. Vamos gente aqui, tudo. Vou sair, viu, cara? Eu vou dormir. Beleza, David. Dormir agora, essas horas? Acorda cedo? Tá um pouco mais baixo. Não dá problema na garganta. Since this morning, ooh, baby, come and put it on me.
could accept that. Mess around with you was like a death trap. Getting what I thought. We was getting there. Now I make plays at the red blast. You a bad habit. Like a phoenix. Oh, you love me, you should never said that. Focus on the coin. Yes, you wanna join. I'm just trying to figure where your head at. O Aguizinho quer encontrar mais a cara. Tô cansado de apanhar. Agora são 8h50 da manhã. Valeu, David e Lucas. Vídeo de evolução? Eita, é brincada, hein? Não tem muito que upar não, né? Salve, mano, Esquilo, apareceu! Exatamente. Alexandre Carvalho aí, ó. Compro, conta, bomba em mim. Nessa hora só vendo o bot, tá estranho. Rapaz, deixa eu mandar mensagem aqui pros caras. Eu sou do Japão. Essas horas, pessoal dormindo. Might kill the scene when I roll up. Might make some green, get my gold up. Might have to prove what I told you. I'm too woke, but they're sleeping like a coma. Damn, that boy, he got the waves. É, vou tirar esse fogo fodão aqui. Não tá chamando o pessoal pra vir não, hein? On the road like Michelin, I got the Midas touch. Grammy in my hand, that's that shit I might just touch. I don't need no help, cause I got guidance from above. Reaching in my pocket, that's my way of finding love. Yeah, it's only a little now, but watch it, wait and see. Only thing I need in life is watch this cake and green. Let your favorite rapper make it spot a vacancy. Put my fam up on a private piece, yeah, that's a vacancy. Yeah, I remember when they used to talk, I always listen. But I don't hear nothing now. And old girl still be trying to tell me what I'm missing, but I don't hear nothing now. I don't hear nothing, nah, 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 nah. I don't hear nothing, nah, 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 nah. Nah, I don't hear nothing, nothing. Helen Keller, I ain't hear nothing. Nothing. Poker face, I know these rappers bluffing. Yeah, bluffing. I've been doing this shit since a young. They hit up my DM, say I'm sick, need Robitussin, like, whoa. Ixi, sabia pra errar aqui, rapaz. Parece que a Vogue Fodão, ela... ser uma arma um pouco mais pesada. Todo mundo jogando duelo. Pode ser também. Deixa um salve internacional. Jimmy Fallon, yeah, yeah. I remember when they used to talk, I always listen, but I don't hear nothing now. And old girl still be trying to tell me what I'm missing, but I don't hear nothing now. Parece que o tiro sai um pouco mais baixo, né? Tá um pouco fodão.
domingão, né, galera? Pra vocês aí. Ah, não, é sábado, né? Porque é domingo de manhã. Deixa eu ver aqui, né? Se eles estão por aí. Próximo torneio: 30 ou 50k. Vamos ver. Novo, cabuloso. Ontem tava geral aí, pegando nós aí. Hoje o movimento tá fraco, hein? Sabadão. É, galera, pra curtir alguma coisa, né? Christian Gene e Afrodite. Vai, gente, vou fazer esse mapa aqui. Acho que lá embaixo ainda. Essa arma não cala muito. Ah, mentira. Já começaram a bugar eu aqui. Mentira, rapaz. Assista anime? Mais ou menos. De vez em quando. Salve Felipe Teles, tamo junto. Salve Kairos. Abaixa esse FC aí. Tem um Discord? Alexa Rosa Cortez. Adoro essa música. Ixi, não tô nem ouvindo aqui as músicas. É, eu coloquei ontem essas músicas. Quem que tá bugando aqui, rapaz? Vou ter que sair da partida. Opa, lá vem tatuzeira. Opa. Será que eu consigo atacar? Não. Negativo. YouTube, sim. Os códigos, até esqueci. Salve Godieta, não mente. E aí,
bugando, talvez. Vou tirar confiar aqui rapidão, depois eu boto de novo. Jogadores. Estão bugando. Deixa eu tirar ali o confiar de todos. Aparece uns negócios bons aí, eu não vou poder jogar. Será que tem haters? Deve ter, né? Bugando de novo, estão bugando a conta. Tô em live. Quem pegar, manda print pra mim. Que os caras tá bugando e vai estar dando mensagem. Dá um pouquinho a arma aqui. Esperar uns minutinhos. Qual o canal seu, Breu? Nome do canal. Sou Breu 10. Muita gente pergunta. Mas já volto para os comentários. Vamos aqui o Correio aqui, então. Iniciar uma vez. Cuidado. Se deu ruim. Salve MC Condzilla. Pronto. Voltei. Lá vamos nós. Pegação aqui de novo. 27. Não, o Xena já tá confiado aqui. Eu vou tirar aqui. Não sei se é ele, se é outras pessoas que estão online. Offline. Offline. Xena tá offline. Não tem como ser eles. Sala 63. Vamos ver.
Earl. Opa, aí. Olha lá o coveiro. O estilo. Só bora aqui. Eita. Brilho, né? Fluente em japonês. Sim. Não. É, vamos treinar aqui com os boots. Só tá um só, né? Ah, tá. Só ver se aqui é cuidado. Vou ver os negócios aqui. Aí eu, Connie Pro. Botou. Vambora, vambora aqui. Daqui a pouco eu mando outro palante. Ó, chama os tops aí, rapaz. Pega nós aqui. Um x1 o pessoal não aguenta. Eu tô dando chance aqui no 2x2. Aí, esquecendo aqui, rapaz. Eita. Nossa, cantinho, fudão, sem perder muito tempo. Pô, um barulho estranho aqui, rapaz. Ixi, o coveiro caiu. Tem uma queda ali. Certo. É, ontem tava mais movimentado. Tô sentindo, hein? Agora vai, agora vem. I'm a soldier. No Break Arcangel. Eita, apareceu os apelões. Eles estão bem melhor posicionados. Mas bora lá então, nós conseguimos andar aqui. Opa, então já veio aqui já no dano. Partida boa. Selou meu parceiro aqui. Me dá a pole aí que eu já meto pole nele ali, hein.
dos que eu gosto muito, hein? Mas bora, bora. Passou um pouquinho, hein? Não, certinho. Aguentou, hein? Tiro bonito meu aqui. Ele errou ali. Deu bom, já logo no break. Isso. Eu já meto o patch nele ali, ó. Boa. Eita, gritou. Belo, belo coveiro, belo. Vamos gelar aqui o no break aqui agora. Partida boa, hein? Tirei um pouquinho de força e me bugaram. Ah, tá de sacanagem, me bugaram agora, mano. Ah, não, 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 não. Não! Ah, mano. Por isso que eu senti ali a força cair um pouquinho. Porra, tô, mano, putz, olha o palavrão, mano. Tomar. Ah, bugando, mano. Porra, vou ter que encerrar a live desse jeito, mano. Vem pegar aí na arena aí, galera. Me manda print aí. Vamos banir, pô. É de sacanagem. Porra, isso aqui era vitória na certa, né? Tiraram com a minha cara aqui, rapaz. Isso, bugando eu sem confiar, mano. Partida boa aqui, ó. Vamos ver se o cover consegue fazer milagre. Não vai. Não, mas não é você, o não é o pessoal que eu tô confiado. São uns nível baixo aí, mesmo tomando aqui no alto-falante. Passou ali, ó. Ah, nem até vou
É, vou ter que encerrar a live, né, mano? É, quem pegar eu aí na. Manda print aí, pô. Vou deixar meu contato aqui, ó. Vou colocar mais 81, galera. Mais 81. Não, não vai, porque é Japão. Vou colocar o finalzinho demais aí. É, vai ter que sair aqui. Você vai. É só assim. Palhaçada. Tem que trodar aqui. Um aviso. Confiar. Mais tarde você esporte. Mais tarde, vocês podem dar uma moral. Que renovado, treino 10. E por que é isso? Salve pro pavilhão. Tinhoso aí mandou um salve pro pavilhão. Tirou bruxa, quem que é? Quem que é? Dando contato aí, né? Vamos acabar com essa palhaçada aí, pô. Tenta trazer alguma coisa aí pra pessoal.
Enquanto isso, você escreve alguma coisa aqui? Tem muito aqui, não. Não, a melhor arma de atributos no momento é a Galinóia. A Galinóia é épica. Apesar de pouca agilidade, é um dos melhores no momento. Melhor que o Jarro Pesado. Eu acho melhor que o Boomerang, porque o Boomerang é pouca defesa. E parece que a Galinóia tem uma leve impressão que ativa mais pérolas. Particularmente. Umas ferramentas aqui. Não tem mais que tá se achando depois de meia-noite. Tabela das estrelas full? Sim. Pra que trancar nível, parceiro? Se um cara nível fosse bom, eu trancaria. Você vai perdendo ainda a oportunidade de abrir as novas funções no jogo. Eu comecei um servidor 127. Joguei e falei, eu vou aprender um pouquinho sobre o jogo, pegar uma certa noção. Aí quando saiu o servidor 129, eu investi e joguei, parceiro. Entre formiga azul, pintinho amarelo. Futuramente nenhum dos dois, nem mais. Praticamente pintinho amarelo é bem melhor, né? E pintinho tóxico. O pet dele tem mais HP que eu. Ah, a formiga vermelha é assim. De qualquer jeito, Nunox, você vai pegar os caras aí mais pra frente. A não ser que eles estragam aí aquele, pro servidor ali do. O nome do MVP, garantir que a conhece, nível 30, 40, 40, 50, eu achei interessante. Aqui é difícil. Opa, acabou aqui. Então, obrigado, galera. Espera um pouquinho aí, né? Não aguardo, galera. Aqui, vamos ver aqui. Antes de sair aqui, vai ter vídeo sobre os 490k de FC. Só coloquei dourar, só coloquei gold na arma. Eu aumentei um pouquinho também a defesa, mas só foi isso. Falei pra cozinha do ADM pra tirar isso. Cansado da galera bugar floresta, né? Tem pessoal que usa pro mal, galera. Tô bugando o pessoal aí. Salve pro Medina 2. E aí, bora? Bora então, bora. Bora. Acho que agora deu, hein? Agora. Oxe, cara, parece uma sala aqui do nada. A sala já tem atrás de novo. Não, queria outra sala. 178. Isso, só bora aqui então. Agora vai, bora. Vamos aqui. Lua e boss. Não vai dar pro boss.
ele consegue marcar ali. Se não tiver a lua aqui por enquanto. Opa, combo. She won my heart, but I never could accept that. Mess around with you was like a death trap. Getting what I thought, we was getting lost. Let's go. Hey, bro. That's gelo. Focus on the coin. Pra o delay do nosso parceiro. Pode atacar. Futebol, ataque. Já meto o patch aqui já. Pode meter bala. Mete bala. Agora vai, agora vai. Gold, você precisa das pedras ali de bênção e isso aí. Era só ter feito aquele evento do Natal lá, pô, da cena de presente. Deu trabalho, pô. Poxa, cadê o cover? Deu de 100. Que chato isso. Que chato isso. Ih, estão bugando agora o cover? Salve, Kira! Voltar ouro, você precisa fazer uns negócios aí. Não descer. Ixi, agora estão bugando o coveiro. Eita, nós! Estão pulando o coveiro. Vamos ver se ele consegue atacar. Nesse room sits a remarkable woman. She's Miss Helen Keller. Vamos ver, né? O pessoal mandou mensagem aqui pra mim. Ixi, agora bugaram o coveiro. Nossa. Não, estraga a jogabilidade do jogo, pô. Aí, ó. Olha que nós temos que ficar. A gente tem que ficar esperando, ó. Esperar uns 30 segundos a 1 minuto, se não me engano. Opa, você lê aqui, ó. Lua. Eita, explosão de crítico. Espero que aqui desbloqueia um pouquinho, mas é capuzado, hein? É, vamos ter que matar o coveiro aqui. Falar pra ela, ó, acaba essa partida, vai ter que matar o coveiro. Acho que o prêmio é muito bom de ouvir, né? De nada, rapaz. It's hard.
Ah, essa partida vai demorar uma eternidade. Se empolgaram. Aí, vira. Bufaram um coveiro. Então, o joguinho até legal, mas tem uns controversos, né? É, então, não dá não, hein? É, vamos ter que encerrar hoje. É, vamos lá, geral, reportar esse outro, galera. Hoje será o último dia, né? Já começa o trabalho nesse lugar aqui. Trabalhar. Eita, minha vez aqui, rapaz. Mosquei aqui. Ah, vou ter que falar pra matar o coveiro. Não vou atacar ela não. Pode matar o coveiro. Fala aqui, ajuda, mata o coveiro. Eu ajudo. Vamos quitar a partida aqui mesmo. É, o pessoal ainda é roubado no jogo. Vermelho. Tinha dado quebra armadura, né? Ele não morreu. Quanto tempo que gasta a partida? Vou quitar aqui. Ah, vou quitar. Não dá nada não. Pra dar uma graça. Ah, tá. Beleza. Bruno, como faz pra jogar bem assim? É só continuar jogando. Salve Nickname, salve Lawan Michel. Nossa, que demora. Vários telespectadores, uma coisa assim. Infelizmente, tá difícil. Foi hack, cara? Sim. Peguei o cover, um fake nível 10. Certo. Opa, não vejo aqui. Enfim.
Onde tá? Onde eu tô? Onde eu tô? Ai, cacetada. Ah, não vai acertar não, mano. Confundi ali, rapaz. Calma aí, tô vendo aqui os bagulho. Tô vendo aqui agora. Fake nível 10. Bueno, o zap tá bugado, se era 40 87. Entendi. Ah, vou gelar esse carinha aqui. Tranquilo, tranquilo, Arcangel. Aí, eu tô esperando aqui essa partida ainda já. Valeu, valeu. Chance aqui pra ela. Agora vai, agora vai. Rapaz do céu. Salve, nickname. Qual é a dúvida? O pessoal aqui tira também. Alguém sabe se as skills quando aumentam elas para 5? Se transfere e pet, elas ficam no mesmo nível? Como assim? Ah, acho que sim. Ixi, combo. Eita, 94k na quebra amargura. Vocês viram isso? Responde aí, né, agora. Pera aí, ó. E a dança. E aí, agora? E agora? Responder aqui o pessoal. É, vou ter que encerrar a live, né? Não tem o que fazer. Ou dou continuidade. Ah, hoje tem um pouquinho, pessoal. Valeu! Valeu! É difícil. Difícil demais fazer conteúdo pro jogo desse jeito, fazer diversão pro jogo. De bugar eu e começaram a bugar o governo. Pode isso. Qual é o bug, Breu? É o bug de confiar. Sem confiar, jogo. Osso. E é isso aí, galera. Eu vou encerrar a live, então.
faz qualquer coisa aí. Vamos ver. O Arcanjano Break apareceram ali pra dar aquela equilibrada aí nos duelos, nas arenas aí pra nós, mas infelizmente hoje tá difícil. Fazer qualquer coisa aí. 1x1? 1x1? Vamos ver se pega alguém aqui. Já acabou o horário de duelo? Não, não vou atrapalhar o pessoal, não. Alba! Vamos aceitar, usado. Difícil. Já tira a arma, Breu. Faz vídeo de ruas aí do Japão. Ô louco. Serra às 10 horas. Faz tempo que eu não venho jogando, não tá muito com vontade de jogar. Só com umas voltas. Acontece. Mas onde tava de boa. Só no finalzinho lá que apareceu os caras bugando aí. Não teve como continuar. Complicado, olha que mandou mensagem aqui. O problema é o jogo permitir isso. Exatamente. Miller disse que você é um full cash fudido. Não, eu só trabalho, rapaz. Eu só trabalho. Só isso. Então, não sou rico, não. Os atacantes falando que eu sou rico, rapaz. Sou rico de saúde, isso sim. Delícia. É, desanima totalmente. E amanhã já volto pro trabalho. É, tá difícil fazer live nesses horários. É sabadão pra vocês à noite. Acho que o pessoal hoje não compareceu muito não, hein? Falido. Não entendi, mas fazer o quê? Só jogando bastante aí.
amassa. Vou jogar, parceiro. Acabou, tem que jogar, velho. Gol do Elo Breu. Tá com a chefe do mundo. Duelo? Dragão mesmo? Não vai aparecer ninguém, pô. Olha lá, só foi eu falar, ó. Deixa eu matar ele aqui. Ele ia ficar brabo. Será que ele quer pegar... Pérolas aí. Vê quanto o pet tá tirando. Só faz isso mesmo, né? Faz conta fake pra bugar. Olha uma guitarra aqui, perna negra, ó, perna negra aí, ó. Lenda. Lua, Witch, Kinsucro, Well, Blade. Lenda, Madara, Fênix, Bjorn, Miro, Minas, nunca vi. Essa conta aqui, ó, tem ficando forte, hein? Funcionando. Vampiro, não sei quem tá nela, mas evoluiu bastante. Vamos ver aqui esse pessoal. O cara não consegue jogar, exatamente. Vamos ver quem apareceu no X1 ali. Eita, esse cara de novo. Como? Olha lá, já é lendo, o que mais? Pegou o Benson full 10, Bruno? Não, pô. Não é fácil, não. O pessoal aí que já pegou, mas eu não investi muito. Olha lá, quer ver? Olha lá, o cara reclamou lá. Poxa, já é lendo, o que mais? Aí quando retulama, aí eu vou de novo. Vamos ver, acho que não vai pegar ninguém, não. Come
Não, Lauan Michel. Eu não consigo jogar. Eu entro na partida, os caras bugam eu não consigo jogar. Fica bugado. Vamos a arena aqui. Tá full 9 ainda, berro. Brincadeira. É o caça. Vamos ver se acerta aqui. Venta contra isso aqui. Fih, rapaz. Esse mapa aqui eu sempre mostro o bairro que você mora. Vamos ver o galinho aqui. Morre aqui na pancada, hein? Vamos ver aqui que coisa, hein? Ah, 129. É, o pessoal para de bugar nós. Para de bugar nós aqui, hein? O problema agora é lá nos outros. Eita. Quita de força. É isso aí, galera. Vou encerrar a live aqui. Volta pro 2x2. Ah, tem que ver se o pessoal tá. Tô assim. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se o coveiro tá por aqui. Tá aí? Eu vou com o pessoal aqui da live. Vamos ver se ele responder, nós aí. Se não, eu vou com o pessoal aqui mesmo. Você responde? Conheço esse milho, o Catuete. Tá não, então vou criar a sala aqui, ó. Entra aí, galera. Só algumas aí, rapidão. 316, quem quiser, entra aí. E fala, tô na live. Ou tava na live.
Aí eu vou saber. Sala 316, quem quiser entra aí. Vamos algumas aí. Vamos de fogo fodão. Não sou muito acostumado com essa arma aqui não. Só 316. Quando vai vir? É, jogo todo bugado e stuff não faz nada. Precisa de mão de obra, né? Pra estar arrumando esses bugs. Connie Crow, esse tava na live. Bora. Então bora, dá go aí. Vamos ver. Agora vai ser 2x1 em nós aqui. Kitana e tal de Bad. Matar um ali já. Força ela matar a minha parceira. Então um x1. Zero, vou lá no cantinho. Será que tem ângulo aqui? Não, olha. Não tem ângulo aqui, tipo. Vamos ver. Eita, explosão. Porrada de dano. Bagulho louco, cabuloso. É, tem que acostumar com essa arma aqui, né? Você tem que se posicionar, procurar os ângulos. Mais forte que eu? Não. Mas pegar dois 300k aí contra eu vai ficar difícil, né? Dois contra um. Sonic Mestre. A coisa que tem que me preocupar é com os tatu. Eita. Bora, Mestre K. Será que bugou só ele? Ih, que demora, rapaz. Foda. E aí, eu relogo ou não? Ah, tá achando que fui eu aqui, hein? Ah, só no Gune. Quem quer free? Eu não sou free, não. Ih, rapaz, até bug aqui. Vou relogar, hein.
Cê é louco. Então, tava vindo, pô. É, bugou lá mesmo, ó. Ah, então nem vou mais, pô. Tá tudo bugado. Não é graça, não. É isso aí, galera. Vou encerrar a live aqui, então. A galera também já veio saindo aí da live. É isso aí. Obrigado a todos que compareceram. Não consegui fazer uma live boa desta vez, né? Infelizmente. Vou até tirar a arma aqui. Vou deixar sem arma. Porque é complicado. É isso aí, galera. O bomba em mim já deu. Deixa eu jogar agora um Among Us. Tempinho que eu não jogo, vou jogar um pouquinho de corrida aqui. Então, um servidor asiático, hein, galera. Ligar um pouquinho. Olha, eu não compareci esses dias aqui, hein? Tem assim uns dias a aparecer. Vou dar uma corridinha. Ranqueada, vamos, ranqueada. Acho que tá sem som aí, hein? Vamos ver se eu tô bom ainda. Alô, Bruno Nidão. Ah, desta vez não foi muito legal não a live. Fala em japonês? Ah, esse horário é muito difícil aparecer o pessoal aqui também pra jogar, pô. Esqueci. Esperando. É chato demais esperar. Fazia live direto, parei por causa desses bugadores, pô. As duas línguas, o Lawan Shell, inglês e japonês, mais o japonês. Caraca, que demora. Uma. Sozinho aqui, uma vez, vamos ver se eu tô bom. Os mapas agora. Morning light creeps down the walls and our clothes are scattered all over the floor. Jumpers of mine, opa, nada a ver. Só pra aumentar uns negocinhos ali. Inside my head, every time I start walking towards your front. Eu acho que são estranhos. I don't really wanna go no more. No, I don't wanna leave, but you know that I. Estranho ela sem som. Já bati, mas eu não podia bater. É, tô meio ruim, tô meio ruim. Tô em live, né, fazer aqui.
uns dias que eu não jogo. Até legalzinho esse jogo, mas tem que ter umas habilidades aqui pra jogar. Não consegui o vencimento. É, segunda volta, 55 segundos. Minha volta foi muito lento. Certo. Vai abrir um jogo de Pokémon? É programador? Lembra um pouco de Mario Kart. Que música top. Ixi, não sei qual que tá tocando agora não. Deixa eu aumentar o som. Deixa eu ver aqui. Pelo... habilidades ao vivo. Nada, pessoal aqui é ninja demais, rapaz. Tem alguém aqui só pra gente zoar um pouquinho. Uma arranqueada aqui. Esse horário é muito difícil, hein? Opa, apareceu. Ah, vamos tirar um mapa que eu não gosto. Esse highway não conheço, hein? Tem muitos mapas novos. Eu espero que não caia nesse highway. Dragon Gate. Portão dos dragões. Vamos ver. Fazer feio na live, pô. Esse cara aí. Vamos ver aqui no live ao vivo. Tá sem som, fica estranho. Vai fazer as curvas ali, né? É só bora, só bora. Vamos ver. O cara fica trombando em nós aqui toda hora, rapaz. Sai daí. Volta aqui. Coelho Branco, o nome dele. Sem som aí do jogo, né, galera? Ou não? Acho que tá, né? Eu não tô ouvindo nada aqui também. Rápido esse carinha, hein? O carro dele já tá bem avançado, tá bem. E
Essa aqui já tem. Não tô legal aqui na ponte. Estamos em segundo lugar. Oxe, não era o Pedro Branco, não, esse do Iaxi aí, isso, sei lá. Me formei em TI, tô aprendendo a programar, certo? Tá sem. Só musiquinha de fundo mesmo, né? É isso aí, galera. Vou encerrar a live então. É isso aí, galera. Valeu. Saiu um pouquinho do bombe em mim. Cadê o impostor? Vou um pouquinho do impostor também. Cadê o impostor? Do impostor? Faz. Vou deixar tudo junto ali. Deixa eu ver se tem que atualizar, hein? Faz tempo que eu não jogo. Geralmente jogo aqui bastante em cal aqui, galera. Ixi, cidade muito rápido aqui. 3.0 muito rápido. Vou sair aqui. Produção daqui. Esse jogo aqui é bem empolgado, hein? Porra, cadê as salas? Um monte de sala e você entra. Não posso ter 35, 36 pontos de carga de ataque. Que resenha! Tem um monte de joguinho aqui na live. Olha pela live! Abraço ao Juan Michel. E bom dia. iPhone 12? Não, não. É o iPhone 10 ainda. iPhone X. É, hoje não deu pra... Opa, já começamos como? Como impostor. Seria esse impostor? Nós mata a galera aqui, né? Esqueci de ver aqui os negócios. Vamos apagar a luz aqui, ó. Apagou a luz. Carinha saiu. Escondendo aqui vim desse lado. Só pra fazer a luz lá. Vindo nas câmeras. Ali também ligado. Deu pra matar aqui. Geralmente eu mato rapidão. Só os lugares aqui. Opa, ninguém é morto. Entra
aqui, né? Que não vai ver nós entrando ali. Vamos fechar lá, ó. Vamos entrar, fechar aqui em cima. Vamos escutar mais uma galera. Um maluco lá. Beleza. Dois. Ativou alguma coisa ali? Tá alguém aqui? Ninguém, mas pode entrar nos tubos aqui também, galera. Tubulações. O vizinho tá bugado. Vou voltar ali na frente, pega um aqui. Ganhamos! Pessoal, tem um pessoal que joga mal demais. Deixa eu ver. Tarefas comuns é 2, tarefas longas é 1, putz, 5. Já cansei também. É. Ou você é o impostor, ou você tem que descobrir quem que é o impostor. Que jogo é esse? Esse aqui é de Among Us. É o impostor. Grande Brehão nos mostrando suas táticas de impostor. É, praticamente, tem que colocar um delay na live. É isso aí, galera. Agora encerra a live, agora chega, né? Valeu por todos que participaram, que compareceram. Desta vez não foi tão assim legal. E é isso aí, valeu, tamo juntos!